you ever think that 4 years ago that you'd be sitting in an ice bucket in the middle of California with Anderson Silva and Rodrigo Nogueira inside? No. Não pensava mesmo. E aqui também não tá muito bom aqui, né? Mas pra mim é um privilégio poder ter do meu lado aí pessoas como o Rodrigo, e o Anderson, o Rogério, o professor Dora, o professor Hugo Caldo, são pessoas que me fortalecem muito. Eu sou muito grato por eles do meu lado. Eu tô trabalhando bastante, a gente é merecedor do que a gente conquista, disso. Estou fazendo meu trabalho bem feito, me empenho bastante para isso. Então eu acho que eu sou merecedor de poder estar disputando com grandes nomes como o Fabrício Verdun e agora o Krokop. Eu acho que eu sou merecedor. O Lesnar é um cara bastante forte, mas eu sou mais rápido que ele e eu ia procurar uma luta, ia atrás do nocaute. Como em toda luta que eu vou, eu ia atrás do nocaute também, e eu me acho mais rápido que ele. Made us rework our liability.